uma sorte dos brasileiros, tá? Uma marucha, tá? Eita, mundo! Olha na cabeça dele, cara. A cerimônia está encerrada. O comandante do Centro de Instrução e Destramento de Brasília, almirante Domingos de Matos Cortez, agradece a todos que, com suas presenças, abrilhantaram esta cerimônia e os convida para uma confraternização. Fora de forma não acaba sendo. Tá na nossa, né? Tá na nossa. Uhum.
aterrissagem, ele fez primeiro show. Primeiro de um minuto era total destruição. Thank you.